E boas pessoal, daqui é o Nightmare, estamos em mais um vídeo, desta vez de League of Legends, com facecam, desta vez, e com o meu cap, vocês pediram ao Night, trazem o Bentley, chama-se Brooklyn, whatever, ultimamente é que é o Tar, inventa nomes estúpidos, e hoje connosco, e um parceiro de League of Legends, tão pedido para vocês, há muito tempo já aqui na ou no canal, Tomando, está tudo. Baby Waze. Baby Waze. Então João, como é que estás? Faz mais, isso mais uma vez, aí da chamada. Desculpa, João. Não faço mais isso. João. Foi diferente agora. Ah. Foi diferente. By the way, pessoal, estou aqui de Xin Zhao Jungle. Vocês pediram, Night, traz Xin Zhao. Já pedi há muito tempo e eu trouxe hoje, finalmente. O João está aqui no mid. O quê? Mas ele não está com a Babyface. Está com aqui, esquece, sem skill, pessoal. É quando a secundária dele, para quem não se lembra, o João já está, o Babyface já está em Platinum. Significa que eu estou em Silver. Significa que não podemos jogar um com o outro. Porque a Riot armou-se em retardada, que é para não dar a Lobus e essas pistas todas. Por isso, ele está na sua conta secundária. Não muito o agrado dele, mas pronto. Não dá mesmo muito o meu agrado, já não podemos jogar juntos. Whatever. E temos um Shen top, já não vi um Shen para aí há anos, mas pronto. E no bot temos uma Jinx e um Jarvan. O que é Jarvan no suporte? Nem eu sei porque é que temos o Jarvan no suporte, mas até acho que até é bom. Na equipa adversária temos um Thresh a subir no bot, um Arroz no mid, temos o Snoop Dogg no top e a Vai a jungle. Eles de facto têm uma equipa até bastante OP. A nossa também é OP. Vamos ver como é que isto vai correr. Sinceramente não faço a mínima ideia. Vocês estão a ver, supostamente, não é? Yes, pois o Red vens aqui logo, que é fácil gankar o Ryze. Yeah. O Arroz, yeah. O Ryze não é Arroz, Ryze é com I, não é com... Olha eles ali. Já foste. Já foste? Já fui. Vou roubar o Red. Não, que não deixo. Eles não me vão roubar? Eu não deixo. Não deixa, já está roubado o nosso. O meu Red, não é o nosso, é o meu. Mas eles roubaram. Já foi. Até logo o Red do Vita. A sério? Sim. A Vi vai ter azar, eu vou roubar o dela. LOL. LOL! Mas eles ficaram com aquilo. Aquilo de quem? Ah não, o Jarvan fugiu. Aquilo de quem? Sócio? Jarvan fugiu! Aquilo de quem? Sócio? Tua casa, vou-te roubar o chapéu. Ah, amigo. Tal-te a cena, pessoal. Vocês estão a perguntar, porquê é que estás chapéu? Pessoal, não dou-me bem. Lógico. Isto sendo o mais direto possível, e sabem que eu sou direto nas merdas. Basicamente, pessoal, o que aconteceu foi que hoje acordei bastante tarde. E disse aí, tenho que gravar. Que pizza! Obrigado. E basicamente foi isto. E então meti o chapéu na cabeça e vocês pediram para trazer chapéu. Estou a usar, pessoal. Você é que tem para trazer chapéu, trouxe chapéu. By the way. Bora aqui matar os minions. Vou deixar o mínimo ali. Sua vaca, vais ver o que é bom para a tosse. Vais agora fazer o red na pizza. Também não pensa que era que a gente... Oh João, agora vou só aí depois fazer ali os lobitos, está-se bem? Pode ser? Um queiras. Pá, tive que roubar o red ao adversário. E não fiz os minions todos. Deixei lá um mesmo para ser CDP que mal foi para mim. Ah, deixa, vou fazer aqui o meu red, Ai, não está red! Que merda do caralho! Foda-se, este gajo joga mesmo uma pista, não fez nada mais. Se qualquer pessoa fazia no teu lugar. Yeah. Mas agora tenho que ir ali ao meu red, que aquela, para aquela merda dá spawn, né? Combinha. Opa, estás a puxar é um kits, mas para gankar está um bocado parado. Por isso eu acho que vou ali ao red já resolver aqueles problemas que eu tenho com ele. Mas que eu vou acabar aqui a bruxa. Aí foi nada, eu tirei ao red primeiro, que assim ele dava spawn. Esqueçam só, como pizza. Francesa, pizza francesa, que por acaso pizza francesa é boa. Não, estou a brincar, não comecem já. Eu noite, o que é? Comes pizza, o que é? E já sabem, pessoal, não se esqueçam de dizer aí nos comentários que champion querem no próximo episódio. Isso é sempre muito importante. Como vocês viram, pediram um Xin Zhao e está aqui o Xin Zhao. Podem ver, o Night faz sempre o que vocês querem. Oh Night, mas eu pedi a champion de 2006, pessoal. Vocês são para aí sem comentários e eu só posso trazer um champion, não é? Mas trouxe um champion quando vocês pediu, que é bom. Mesmo LOL ter 120 champions e ter 120 comentários, penso que tem sempre um champion diferente, por isso a probabilidade é sempre grande. Bem, ó João, estou no mid. Vamos matar esse cabrão? Vamos lá. É bem, não. Acho que compensou, não compensou nada. Se não tivesse aqui a puta da Bay, compensava, João. Eu vi, eu tinha visto, foi por isso que eu disse para não ir. Opa, pensei bem, está aqui a Bay, não, mas eu não vi, eu ia fugir, mano, mas pensei que ela. Ela estava mesmo atrás de ti, estava entrando nas árvores, ela estava mesmo ali. Pisa. Obrigado. Eu dei agora, deixei um bocado aqui de calma para tu dizeres tu. Mas ia, pá, mas consegui a First Blood. O objetivo era esse, mas foi mais worth it para eles, que eles conseguiram mais isto. Por isso. Agradeço.
Aí, já não estás morto, né? Olha, faz para trás. Não! Vira-te, ele, vira-te. Anda! Anda, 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 anda. Bem jogado, show! Oh my god, que player, mano! Que player! É bem jogo, jogaste caralho, mano! Jogaste caralho, mano! Não fiz nada mais! Damn plays, boy! Damn plays, mano! Damn, boy! Oh my god! Eu nem sequer fiz nada mais, Vitor! Matamos os dois, estás a brincar? What the fuck, não fiz nada demais! Ganda play mesmo! Jogaste mesmo tótil, mano! Foda-se, estás a brincar! Conseguimos ali 2 kills, foi muito bem jogado, show, mano! É que eu gosto de jogar com o João, João é tipo. O cérebro dele não queima a jogar LOL como certos players. Wesley, mano. Como certos players. Estou a brincar, estou a brincar. É, sou a pegar com o Slay, ele sabe que eu gosto de. What the fuck? Unity User Data 8. Que merda é isso? Isso aparece agora, é um. What the fuck? É um erro substantivo. Às vezes fico paro com estas lotarices que aparecem no LOL. Mas bora, dá aqui recall. Já está, mano. Boa, foi altamente, ó João. Fizeste ali alta play, ó João, já disse. Eu não fiz nada demais, cabeça. Estás a gozar comigo. Claro. Mano, mataste os dois, estás a brincar? Ih, the fuck? O Shen com pizza. Mas matou! Well played, well played. Outra vez, Unity User Data. Morreu, como é que. Ele morreu para os minions! Oh my Jesus, boy. Olha, ficaste com o meu Red e com uma Blue. Oh não, foi com o Red e com o de quem? Davi. Davi. É mesmo nabo, o coisa, o Shen. Oh my fuck, olha, estás morto. Has muerto! Ei, o quê? Estamos a jogar tótil, mano! Siga! E não brinca! Não paro, eu não paro porque eu não posso. Bem jogado, já. Pessoal, curtem bem, pessoal. Sério, isto merece o vosso like. É falar muito a sério, pessoal. O vosso apoio é sempre fundamental nos vídeos. Então, depois, de facto, não estou a comer pizza neste jogo. Então, com um companheiro de equipa destes que sabe jogar. Como ao caralho! Como ao caralho! Mais ou menos, que é o que é você dizer? Estás em Platinum, João, foda-se! E o que é que tem? Em Platinum, então eu estou em Silver! Está bem? É um jogo de equipa! É um jogo de equipa, é verdade, é um jogo de equipa que o João safa sozinho! O João sozinho acho que matava a equipa toda, vai falar muito a sério, não é, amigo? Ora aqui! É claro! Acho que vou fazer o Blue, ih, mas estás num OP já, que graças! Esse arroz está mesmo tipo a sofrer por dentro! De certeza, não está? Não sei. Então ele está a 0-3. Ele nem sabe o que é que há de buildar. Não, ele vai fazer agora a roda ao Fage. Ele não tem tiro. Tem, já tem. Já tiro. Já tem a lágrima ele. Vais ao bot? Boa. Ok. Se eles puxar. Não, faz isso. Boa sorte aí. Boa sorte aí ao bot. Bora. Já, bora nisso. Agora puxa aí. Foda-se, eles não puxam. Dicado. Dicado, de maneira. Bora. Ei, diz que vão morrer todos aí, não? Ei, que burra, a Jinx. Tinha dado ali o. Ah, ele não tinha ultimate. Olha, ali o senhor. O senhor Shen que deu ulti, caraças. Vi que algum de vocês vai morrer, estou a ir. Demorei foi um bocado, mas foi para aí. O Shen que deu ulti, caraças. Ah, não é preciso já. Estou aqui, ó João, estou aqui. Estou aqui, calma, estou aqui. Deixa eu ver, tem quem? Estás aí tu, só. Está aqui a vi, olha. Curto. Ah, fugiu, pá, cortar isso. Deixa lá. Ficar aqui acampado, juro-te, vou roubar aqui a jungle. Anda aqui para a minha vez, estás aqui, ok, deixa-te estar aí. Ela via morre. Ela está mesmo fraca como o caraças. E damos dive àquela gaja, João. Bora. Tem ward. Eu tenho flash, the fuck. Então vamos lá. Nice play! Está bem jogado, mano, muito bem jogado. Mais uma kill aqui para o Knight. Está lá aqui o arroz. Bora matar o arroz. Gostas de tomar arroz, João? Não sei se tu gostas. Já nos viu, acho eu, não já? Deve ter ward. Vou ter ward de algures, já. Na boa. Está tranquilo. Vou fazer o red. Está red mais que red. O red não engano. 3-1-2, mano. Já tem aqui com 16 stacks o Feral Flare. Só aos 30, ainda falta um bocado. Mas de facto estou a fazer jungle, estou a conseguir arrancar, estou a jogar bem, estás a jogar bem.
Estamos os dois a, basicamente a dar carry a isto. Literalmente. Mais. Ainda tem muito que se lhe diga, Vita. Tem muito que se liga. Nas pega. Late game, tem a Vita. O que é que arrotaste em que isto, desculpa? Não arrotei. O que é que foi isso? Foi o Garros. Grito infernal. Ai, foi o Garros. Garros. Isso é o gajo do Hearthstone. Really? João, pessoal, bastante engraçado, sem dúvida alguma. Como sempre, como sempre. Vou ter que para cá, nós fazemos uma boa dupla engraçada aqui. João, em questão de dizer piadas inteligentes também é bastante, bastante engraçado. Olha os Shen e os Dildos dele. Vai morrer. Tá lá a Bahia. Ih, tá ali a Vi. Here comes Bahia. Come on. Ai, não, isso é a Jinx, hoje. Foda-se disso, merda, já reparaste. Dias e de sempre. E já viste que eu digo sempre isto quando estou a jogar contigo? Quando não estou a jogar contigo, eu não digo. Mais incrível que pareça. É, bichão, acho que fomos feitos um para o outro. Não deve estar tipo. Ele não disse isto. Ele não disse isto. Disse, João, ouviste bem. Já sabes que eu estou a começar a dia agora. Está bem. Bem, vamos aqui. Vou aqui matar os minions. Aí eu? O Xen acho que é um bocado nada, vou falar um bocado a sério. Não dá teleporte, nem o caralho. Por que dá teleporte se ele pode caminhar? Olha, deu teleporte. Deu agora, mas depois eu ter falado, né? Bem, vamos à base, leva o 8. Não, boa mid. Expo a mid, ó João. Tá aí, come on. Move faster. Just a little bit of energy. And I'm trying to turn right now. You don't like me. That's what you see, trashes. Não precisaste de ajuda, basicamente mataste na mesma. Really? A sério, João? Tanta coisa e nem ajuda tens. Nem ajuda precisas. Oh my god. Ajuda tem ou ajuda? Não precisaste precisa. De ajuda, qualquer tipo de ajuda. Bitch, please. Eu tipo, vou ir gankar. Não, não, não. Eu mato antes disso. Eu mato antes disso. Não precisa ajuda. Tu não tens Deadfire Grasp? Aí mesmo, pois é, tu fazes logo rush a Deadfire Grasp. Fica mesmo ao pé, é isso. Não me digas. Quê? Não me digas. Eu até era para dizer teleporte. A sério? Sim. E as robots? Falaste teleporte. O Ignite, dá jeito, mano, dá jeito. Na Catarina, a late game dá assim muito. Dá assim muito a late game? O que é que dizes isso? Que a late game ela seek and destroy. Seek and destroy? Gostei, até foste engraçado agora com seek and destroy. Outra vez, mano, Unity is hard, está sempre a dar este erro estúpido. Ignoro. Não dá para ignorar. Lol, já vou anotar. Vamos puxar o bot também. Tem level 9, mano, está assim mesmo bem. Olha para isto, tem mais level que 3 do bot. The fuck? Eita, aqui a Jinx. A Vi. A Jinx. Então não está aqui a Jinx, olha aqui a Jinx, ó João. Se vir. Jinx. Ah, estava a falar da nossa. Está aqui a Jinx. Estou aí. Estou a tralar. Olha, mas o Jarvan que me ali tipo falta. Jambujo. João! Fuck that bitch! É bem, mas acho que agora consegui sobreviver, ao menos. Consegui sobreviver todos, oh my god. A pensar que a gente tinha morrido, oh my god. Jogou-se tótil. É bem, Jinx, vai à base. Vai, filha, vai. Ela vai à base, oh my god. Bem, aí está, João. Estou a baixo. Está-se a jogar tantos de chinesão. Vai que ah? Ah? Tá a fazer? Quê? Nem falei. O Shen morreu, o Shen é que está a fidar. Ei, mas o Nados está a ficar muito forte, ó João. 225 stacks. Não vai dar problemas aquele gajo. Bem, vou vender isto e vou comprar aqui a outra ward. Não vai dar problemas aquele gajo. Olha porque eu vos digo, pessoal. Não vai dar muitos problemas. Vou comprar aqui as botas. Se eu comprar aqui um bocado de vida e comprar agora aqui o quê? Porque olhar, pessoal, pensa o que é que vou comprar. Não, acho que já vou fazer o resto das botas. Deixa eu ver, pessoal. Berserker Grips, fazer Berserker Grips aqui. Eu acho que devias era fazer o Dragão. O Drake, pois, de facto, tens razão. Fiz Berserker Grips, ó João, mesmo para rasgar os gajos. Mesmo para atacar rápido. Fizeres que Grips. Foi para aí. Mas vocês quiserem começar, estão à vontade. Não, ainda parece saber, é a obliteration. Pois, tens razão. Ih, já depois vem o Ryze, dá-nos um, faz-nos dano e ela dá execute e mata-nos logo. Pois, totalmente obliterado. Então, ele parou uma ulti. A sério?
Anda, ataca, otário. Anda, isso. Não brinques. Isso, bem jogado. Para aqui fazer isto. Eu queria matar ali coisas. Estou-me mal pé, esquece. Com isto feito, GG. Bora aqui fazer isto. Lambámos os gajos todos. Mas na boa. Foi easy, pessoal. Muito easy, muito easy. Mesmo. Não tive qualquer tipo de dificuldade em matá-los. Olha a Bibi. Não te esqueças da semana. Ah, eu me esqueci de nada. Olha, vai. Já vais com sorte. Já estás com uma sorte, tu caraças, ó, vai. Come on, move fast. Anda lá, o Jinx. Dá qualquer coisa, nem que seja um skillzito. Ai, o que é, olha. Que batata, foda-se. Meu Deus. Cala aí, potato, ela. Aposto que ela ainda vai dar ulti a Jinx, ou não? Não. Ai, este tá. Jarvan, mano, roubar as kills. Please, Jarvan, era para mim essa. Mas pronto, tudo bem. Eu tenho que acabar a destacar aqui o Feral Flare. Não tens, foda-se. Não, tem 27 stacks. Não, não tenho. Já devias tirar os 5 minutos. Mais! Tenho Feral Flare feito, não tenho destacado. Ó, oh, mas já está com... Não te esqueças de Smite ou Feral Flare. Oh, oh, Flossen, que é? Porquê é que se diz isso do nada? Slane sempre aqui a meter noiva. Estou brincando, até tem cara. Bora aqui. Destruir aqui o Redzinho, já vai para 29 stacks. Está, 29 stacks. É matar agora ali aquilo, João, já ficou com os stacks ao máximo. Bora, 78 minions. Está a sair bem, está a sair bem. Level 11. Está a level 11 já. Olha aqui o 3. Espera aí, deixa-me agora destacar aqui o Feral Flare até o fim. Feral Flare, Feral Flare destacado, João. Alta ward, mano. Alta ward aqui, alta ward. Que pisses, foda-se. Obrigado. Não. Ei, o quê? Está a alterar o gajo? What the fuck, ô João? Não, sou squishy. Vai à base, vai à base. Não vou. Vai à base? Não. Estás aí num sítio um bocado obscuro para ir à base, eu acho. Vou fazer o blue para mim. Assim fica level 11 e vou à base de esguelho. Isto tem diamantes do caraças, meu Deus. Ainda dás blue ao meio, nem nada, foda-se. Quem é que queres blue de Katarina? Cooldown reduction, para que é que quero... Enfim! Injustiça. Já eu, amigo. Bora aí, mas é aqui fazer mas é o resto do bolso. Vou à base aqui logo, desgalhita. Se eu jogar, tal. 4-1-5, acho que é 6-1-4. Ó, e está a gente 2-0-4. Também temos alta equipa. O Xan joga um bocado mal, acho eu. Também não hoje usei, não é? Também o Nasus não sai de lá, por isso. Não estou a fazer nada de grave. Na boa. Bem, bora lá. E já está com uma build mamá bacana, ó, João. Olha para isto. Já se faz um damage. Mas quando ligas o double, ó, 165 de attack speed. Estou ali com o Feral Flare e com as Berserker Greaves. Eu raramente faço Berserker Greaves aqui no... No coisa. No Shinzo. Mas olha. Acho que eu bibi... Eu acho que agora... Bibi. What the fuck? Bibi aqui mesmo. Acho que agora compensa mais, sinceramente. Bem, João. Se bem, Bibi Ace mesmo a jogar top. Queres matar o arroz? Vamos aqui por aqui. Não, deixa ele estar. Vai puxar a bota ou assim. Oh, bud, tens é que ir ajudar o top. Yeah. Mas só que tu tiveste a borda, com uma ordezinha. Ai, o trash! Aí posso virar ele. Posso virar ele, fodes. Eu sei, eles usaram tudo em mim. Não sei se reparaste. Ultimate, dois ultimates em mim. Por isso é que eu fugi. Eu ia virar e ia morrer, acho que sabes disso. Ia acabar por morrer. Não, não ia. Ia morrer, ia. Não, não ia. Pronto, está bem. Antes morrias, mas eu matava. Ah, não, queria. Não queria morrer. Porquê? Não gosto de morrer. Eu acho que ninguém gosta. Queres que ensine a falecer? Bem, vamos ao top todos. Vamos lá. Aniquilar aquele Nasus. Até lhe damos daí, baixo eu. Se formos lá todos, ele está atualmente mais limpo, mais que limpo. Anda aqui. Bora. Quem vai aparecer aí, vai. Acho que eles vão aparecer aqui todos. Vamos para aqui. Não, ah, parece que não, João. Olha o Rorros. Deu flash, não deu? Deu. Yeah. Se não, matava o senhor. Estava aqui a bai, mano, quase. Que ela já se ia mandar, já ia fazer as neiras. Bora aí ao Nasus. Bora ao Nasus, bora ao Nasus. Vamos todos ao top, matamos o Nasus na boa. Sai tu comigo? Ele tem o seu, ele tem flash. Yeah, ele tem flash e teleporte, nice. Nice não, um bocado mal. Morto, easy kill mesmo. Muito easy, mano. Muito easy, mano. Meu Deus, já tão fácil este jogo, pessoal, a sério. Assim eu gosto de jogos fáceis até.
sinceramente. Está a pica de ganhar. É sinal que jogámos bem. Provavelmente vão dar surrender agora aos 20, pessoal. Vai ficar... Tenho quase a certeza que vai ficar um vídeo pequeno. Eles são totalmente obliterados. Vão dar surrender, quase certeza. Acredito que sim. Tenho uma breve ideia que eles vão dar surrender. Mas pronto, jogámos bem, é o que importa. Vocês vão ficar aqui no gameplay numa bacana. E o que eu gosto é que vocês vejam sempre um vídeo com qualidade. E não com... just a vídeo. Só para encher. Bem. Deixa eu ver o que está a passar aí. Agora se vir está a sorro, o gajo chega aí e arrebenta-se a gaja mesmo lá bacana. E apinhar. Ela corre toda. Pancarã, restaurar a vida, mesmo. Isto agora restaurar a vida é sempre a abrir. Este damage, mano. Que cena do caraças. Ei, já vem o raio mesmo à procura de arroz. Olá. Olá, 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 Jinx, aí já a puxar de braço. A Jinx a puxar o braço. É a Jinx, tu não sabes ver bem. Ei, tu estavas a dormir, não estavas? Não, eu pensei que ele ia entrar no zero. Pá, não sei, mas já limpei a horda. Mais Git. Estás com Git ou estás sem Git? Sabes Git. Estás com Git ou estás sem Git? Putos querem Git. Olha o Drake, tá, bora o Drake, bora o Drake, bora fazer o Drake. Easy Drake mesmo. Chegar aqui. Oh, bom. Oh, sempre a dar, ló. Easy mesmo. O Jarvan não está a fazer o quê? E o Jarvan não está a fazer tanque, afinal. Drake done. Mataste o trash? Nice. Sim. E estás full vida, lol. O gajo não sacou nada mesmo. Mesmo atacou. Caseira. Destruição máxima. O caseiro. Cazinho. Caseiro coisa, o trash. Ah, oh, não. Cazinho. Cazinho, você é dar-me de tono, estamos a jogar LOL, João. Porque estás sempre a misturar as coisas. Não entendo, sério, estás sempre a misturar as coisas, não gosto nada quando estás sempre a misturar as coisas. Não podes falar só de um jogo, deixa-me misturar sempre. Olha aí o Buff Dragão. Estiga-me. Buff Dragão. Bomba roubado, mais uma ceninha. Alestraza, Vitor. Alestraza, não é Alestraza. Alestraza. Parece que está numa loja de roupa, Stradivarius também. Stradivarius. Berska, Berska. Lojas de roupa. Este é o João, pessoal. É mandar lojas de roupa para o ar. É fucking logic. Na boa, na boa. CIA. One Beer. Primark. Jackie Jones. Já chega, fogo. Já fechou, já fechou. Já não dá Jackie Jones. Por acaso, Jackie Jones já fechou. Gostava, para cá, de lá comprar umas camisolas de vidas. Agora. E mano, a sério, este jogo está muito easy, manos. Muito easy. Bora aqui fazer o redzito. Compre isto, olha para o farm. Não há bacana. Para aqui fazer agora os golems, depois vou dar um saltinho à base, acho que vou conseguir fazer até o Sunfire. Sunfire quase chega, quase certeza. Aí está, e o Zardat. Para variar um bocadito, pá, para variar um bocadito, já não dava algum tempo. Vou fazer Sunfire já desguelho, vai ser GG mesmo. Um Sunfirezinho no Xinzhou, pessoal, acho que é mesmo OP. Bora, Xinzhou. É... Depois tenho que fazer uma Trinity Forcezita, uma Trinity Force fica fixe aqui, não fica, João? Fica, já devias ter feito, tá. Eu fazia primeiro uma Trinity Force. Depois é que fazia o Sunfire. E que ele foge? Vocês estão aí full vida, os gajos mesmo fracos, vocês... Foi o Jarvan, mas da Engage fugiu. Ai, anda, ele está a zelha. Eu disse que já era a zelha, ai não era esse. Mas whatever, vai dar o mesmo. Chegou, eu segui da Sunfire, faço a Trinity Force. Eu queria que isto tenha um bocado ali de armor. E dá sempre um damage overtime. Eu gosto da Sunfire nos chumos, é o P. Acho que é um champion que se manda para cima dele, vamos ver. Bem, eu vou que dê Engage, eu dou Engage. Eu vou. Aqueles não se mexem, né? Sigo eu. Agora destruir a torre, ó. Pom, pom. Isto é damage. Oh my god, estamos mesmo fortes, mano. Meu Deus. Anda lá, pá, deixem de ser otários. Deixa um tanque. Acho que manda, João. Enfim, mano, é sempre atacá-los. Deixa-me, ó. São mesmo pussies os gajos. Anda, otário. Mato, morri, mas mato. Morreu? Não, não compensou. Ok. Really? Quem ficou contra aquele ali, outro gajo? Foste tu? Fui. Fico mixo, João. Fico mixo, big fish. A gente decidiu a ficar com aquilo. E quase te agarrava. E o gajo mesmo com fome. Fome de pizza. E aí, oh, gajo, tem calma, mano.
Ei, que... Que sorte, boy! Que sorte! Nem foi bom! Está a ver as horas, pessoal, aqui no telemóvel já agora, se vir não olhar para o lado. Não quero aqui as horas. Vais ver as horas, são gajo hoje. Ao meio das horas, eu tipo. E ela mesmo. Correu mesmo. E o que ele está a falhar tudo, mano. Muito, muito mal, meu. Muito mal. Estou a chegar, João, já agora, entretanto. Estou a chegar e vai dar problemas, como é óbvio, né? Já está mesmo com um demo de bits para isso. I'm rolling. Ah, pá. Já vai fugir. Deixa lá. Por que ela fazer o Blue Jinx? Ela está a brincar com a minha cara. Deixa a fazer. Ela precisa mais que tu. Não. Há malta jeito, o Blue. Para dar skills mais rápido. Para fechar os cooldowns também. Já agora. Tudo isso. Tem algum cooldown reduction? Tenho 10%. Até-me um pouco logo. Algum, algum. 10, 10, 10. Mata os dois. Deixa-os puxar, estamos aqui todos. Estamos aqui na paz mesmo. Bora, bora, bora. Mano, aquele trash anda sempre atrás dela, sempre com a lanterninha para salvar a menina, para ela não morrer. Coitadinha da menina. O que é que ele faz por ela? Não, não, peixe, tu. Até isso no blog, cuidado. E ele já está tanque para caralho, isso no blog. What the fuck? Ah, mais um nível upado, level 14 já. Já está mesmo ao pé. E o botão está a ter longe. É isso, o Xano está aqui a puxar isto. Bora puxar, bora puxar. Pum, pum, pum. Já vai puxar o top. Se calhar vamos levar a torre deles, não? É mais provável, já tem pouca vida. Puxa o bot. Já, já vai, ser destruído. Tom, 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 tom. Destruído. Já está o bot puxado. Estamos aí bem, 19-8. Mas agora eles continuam ali ao bocado. Ei, anda grab, mano, esquece. Até eu falhava isso. Ui, olha o Snoop Dogg. Ei, fez. É, subei tudo. What the fuck, mano? Triple kill! É, faz penta. Vou tentar. Oh, vai-te lixar, oh Xeno, oh, vai trabalhar, mas vai trabalhar, mas a sério, oh, enfim. Esquidar o ito, estou a sacar Toti, leu, Xeno, tenho um damage infinito e mais além. Oh, enfim, bitch please. Faz penta, não. Hoje. Estás medo? Claro que estou medo, olhem para a minha cara, pessoal, olhem para a minha cara, não estou medo, isto não é medo, isto é contente. Contente VR aqui, também. Bitch please. Eu morri logo. Trash no grab, vídeo multo e nós deu uma patada. Mas eu dou uma triple e tipo. Ah, pá, era easy penta aquilo. Easy penta não, mas uma patada era garantida. Ai que. Vejo aqui a puxar que não vai ser amanhã. Adeus e adeus. Estou aí, dá-lhe. Eita. Está ali o trash só. Está bem, vou morrer. Dá-lhe bait. O farto está a bits. Ei, mano, deixei-me a soro, bitch, please. The fuck, deixei totalmente a soro, gajo. Bem, fazer aqui. Xin, que é melhor. Já vais matar? Não. Ei, o quê? Ei, morreste na minha mão. Tava não, tinha, não tinha lords, nem zones. Não tenho nada, pá. Não tinha lords, na boa. Compreendo, essas cenas acontecem. Bem, já estava um bocado a fazer a Trinity Force, já fiz a China. Fiquei com a China em vez de meter a Zila, acho que compensa mais. A China, é porque é uma OP aqui. Sim. E aquele nalos. E olha para aquilo! What the fuck, oh chan? Alguém me explica o que eles estão a fazer, oh João? Estão a morrer. Final nazis para perdermos o jogo. What the fuck, mano? Eu não entendo estes noobs. Pessoal, curtem! Eles são de mim e do João. Para conseguirem fazer alguma coisa, e estão sempre a mandar. The fuck? Mexeu. Quem chama-me nabos a jogar, mano? Enfim, mesmo. Estou aí, calculado. Pô, mano, espera. Se eles a mim pararam-me logo o ultimate. Estávamos a ganhar isto. GG. GG.
GG, manos. GG, pessoal. A sério. Os gays chamam-me nabos, mano. Vão dar engage e nós estamos lá. Isto é easy win, pá. O Nasus não consegue fazer nada sozinho. Ah, pá, caguei das nabos. Enfim. Tem calma. Tem calma. Como é que vamos ter calma? Olha para os tacos de Nasus. 591, João. Vamos ganhar o jogo agora. The fuck. 591. Vai achando outra vez. Vai tentar pará-la. Morrer? Sai daí, ó burro. O que está a fazer? O quê, mano? Os gays já davam aquele da ultimate. Ai meu Deus, mano, que ganda noob! Que ganda noob, mano, a sério, só apanhámos disto nós. Enfim, mano, o que é que deu dano só para ver quanto ataque speed é que ficava? 2.0, é mesmo top. Enfim, mano, nós tivemos um push do caraças, mas aquele nado sozinho, esquece. Dá ali um push sozinho, na nossa equipa toda, parece um push-up aquilo. Já sabes a dica, push-up? Sei. Aqueles tiás, não sei se sabes. Eu sei! Tu sabes desses tiás, não sei. Enfim, mano, casinha que me deu, casingo mesmo. Ah, pá, otário. O Shen agora não tem ultimate, não vai fazer nada em teamfight. Para aqui só um. Ele dá coisa em todos, não é? Mas mesmo assim, vai dar waste. Bem, vou ver se o Ardo ali Baron. Estou com um Demas mesmo bom. Fogo, nem está se estou a sacar mesmo. Moletes. Parece que estou a sacar tantos, parece moleder aqui. Bem, eu acho que melhor darmos uns R-Group. Deixa eu ver, já tens uma build mesmo fixe, caraças. O Ryzer, mas agora o Ryzer também já recuperou um bocado. Para este Damage. Meu Deus. Tanto Damage que está... Só Damagerina aqui. Level 16, bora. Ao mid. Go, go, go. Ora, go, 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 vamos acabar isto, mano. Vamos acabar isto, já devia estar mais ganho. Caraças. Enfim. Bora, puxar, bora. Ih, eu estou com uma tentativa de vida, mano. A Jinx, derrete isso. Mudamos antes disso, né? A Jinx, o Shen está ali, tipo. Sem ultimate, sem crack. Ah, fugiu. Pá, é focar no Ryze, mano. Ou na Sibir. Vou tentar que eles não te foquem. Mas a Vi vai estar ulti, sabes disso? Tô dois homens. Queres que manda? Agora alguém mandaste, tu e Jarvan. E o Shen. Sério? Matem, caralho, não consigo fazer mais nada. Foi focado qualquer vez. Ah, mano, mas a sério, não consigo dar ultimate, foi não? Não. No Shen, GG. A sério, mano, tenho que fazer uma torre no mail, acho eu. Tenho que fazer uma torre no mail, mesmo por causa daquele gajo, daquele laço. Ah, levei o ulti da coisa. Meu pois Deus, daí. Eu matei o Ryze, mano. Eu fiquei no Ryze, matei, limpei mesmo, limpinho o Ryze. É, estava perdido o jogo. Não está, se já vai nos impedir. Ele está a FK. Está a FK, o Jarvan. Jarvan impediu. Enfim, mano, enfim disto mesmo. Vai lá, otário, taco-os. Tem tempo de chegar, eu. Isso, é bem, conseguiste impedir, mano. Menos que consiste impedi-los. Está perdido, mais perdido, mano. A sério. Como é mais do isto? Mas eu jogar a Tota, ele ia perder. Como é que é possível isto? Como é que é possível? É o que dá no Baninado e Fidalgo. No Shen, mano. Está 7-5. Mas ele está 7-5. Pois está. Mas dá o início que importa. Deixa-o farmar, dá nisto. Ah, estão a fazer Vera. Vamos lá tentar. Não sei se vamos conseguir fazer alguma coisa. Ou se calhar até só for lá destruir a board. Não sei. Eu vou lá ver. Se lixo agora. Olha, já foi. Jogaste mal aí. Hã? Jogaste mal aí. Olha, é que sabia que estavam ali acampados. Ah, claro, não sabíamos. Olha, a Bin não tem ulti, por isso a fight é mais fácil. É, que andas a puxar aquilo. Só isso que aconteceu. Ora, ajudem, caraças!
Enfim, mano, o gajo. Opa! Está com o gajo, mano! Opa, a sério, o gajo que não me com pouca vida. Olhem para isto, mano, a sério, enfim. Enfim mesmo, só acaba aqui isto, para pronto. Enfim. Espeta aí, João, enfim, mano. Então, foi bom jogo, qualquer das maneiras. Foi bom jogo, perdemos, que interessa. LOL, mano, enfim, mano, eu jogar tanto, João, jogar tanto, vamos perder isto. Ah, mano, a sério, olhem. Espeta aí, João, manda lá. Ah, espero que tenham gostado, de qualquer das maneiras. Pessoal, olhem, espero que vocês tenham gostado de qualquer maneira. Eu sei que perdemos, mas o que é que eu posso fazer, não é? Time noob já nisto. Beijo-vos num próximo vídeo, deixem o vosso like, o vosso comentário. O que é que acharam do Beacon Facecam com um chapéu e o Babyface estar aqui e tudo, pessoal? Digam o próximo champion, estou um bocado aziado, é verdade, mas pronto. Fiquem bem e fui!